Thank you.
Rapaz, não tem dinheiro nem para comprar. Não tem dinheiro para comprar nenhum. Vou botar as contas em dia, quanto mais comprar um volante. Pra ele pegar uma. Pra ele tomar um remédio. Passou da hora já, rapaz. Tá aqui brincando, rapaz. Esqueci do remédio pra ele. Já aproveitei para catar um biscoito também. E aí, irmão? Tá de boa? Vai ficar calor, hein? Olha que quentura aqui, bicho. Um calor. Tava caindo aqui no chat pra mim.
frente. Você falou uma coisa aí, rapaz. Você desculpa, eu não vi, não. Chat pra mim aqui tá bugado, sacou? Aí se alguém falar alguma coisa no chat, eu não consigo. Thank you.
Rapaz, o chat tá bugado, mano. Tá travadão. Meu Deus, o chat nunca travado. Ei, meu amigo. Acho que é lá. Eu coloquei aqui em cima do computador, tem aparecido pouca gente na live, então eu nem pendurei na camisa, não estou sem camisa, cara, um calorão. Rapaz, tá muito quente. Aí eu penduro ele, normal, penduro o microfone normalmente na camisa, ficou? Aí hoje, rapaz, nessa quentura que tá, não dá pra ficar de camisa, não. Aí eu tirei o microfone e botei ele em cima do computador, ficou? Só seguro ele na mãozinha pra você. Rapaz, desculpa aí o atraso no chat, cara, que meu chat eu acho que bugou. Depois dessa viagem aqui, eu nem vou fazer outra, fiz uma viagem comprida. Vamos ver se eu reinstalo aqui o bagulho do chat, mano, pra eu poder ver o chat, sacou? E você, tá tranquilo aí? Tá de boa? Bem, mano, tudo 110%. Só que essa chuvinha que tá no jogo aí, rapaz, porque tá chovendo aqui, já. Tá um calor, meu irmão, mas um calor, bicho. Pode derreter mesmo. Aí eu vi que saiu o mapa do Brasil, o mapa que eu tenho do Brasil, não tava funcionando, não tava bugado.
Aí eu vi que tinha uma atualização, só foi lá desse mapa aí, aí, mano. A versão mais nova, né? Aí eu baixei a versão mais nova, aí eu até animei, cara. Aí baixei também o... Já tem um dia, né? Aí baixei também aquele... Ficou lá de dinheiro, ficou de experiência, aí botei uma grana na conta. Agora eu vou só curtir mesmo. Esse mod aqui, esse mapa é um menorzinho, né, cara? O mapa do Brasil ali, eu lembro que eu testei um três mapas do Brasil. Dinheiro, cara. Mano, deixa eu falar uma coisa, cara. Eu também tava bem acostumado com o jogo base, sacou? Tava bem acostumado mesmo. Mas aí, bicho, eu comecei a rodar assim, que eu acho massa hoje. Peraí, agora eu tenho que ver como eu vou. Continuei com o jogo base, mas bicho, eu comecei a dar de lá, bicho, eu não conheço, sacou? Aí eu até curti o rolê lá na Europa, cara. Já achei maneiro. Mas aí, bicho, eu comecei a experimentar os Jesus mapa do Brasil. Aí experimentei um, era bem tosco, mano. Bem ruimzão. Aí experimentei outro, mais ou menos. Aí experimentei esse aí, IAA, cara. Bicho, mapinha muito massa, cara. Muito bom, bem renderizadinho, ficou bem feitinho o mapa. Obviamente que não é perfeito, né? Esse jogo não é perfeito, né? Tá longe disso. Mas é uma fita, cara, que, tipo, se você curte... Você curte um pouquinho o jogo, cara, e quer passear pela estrada do Brasil, mano, né? Esse mapa IAA aí, cara, é uma fita top, tá? Bastante cidade brasileira, mano. Aí você fica meio familiarizado, né? Tem uma característica ou outra da cidade quando eu moro e tal. Obviamente não é perfeito, como eu falei, né? Mas é bicho, bem satisfatório, cara. Assim, nada contra a versão base do jogo, cara. Nada contra mesmo. Ó, a mapa base é muito bom. Ah, mas depois que eu experimentei o mapinha do Brasil, andar na rodovia aí, nossa, chegar aí Rio de Janeiro, São Paulo, tal, eu acho da hora. Fui trocar de mão, rapaz, aí perdi os controles. Deixa eu ver aqui. Tô atrasado. Mais longe, ó, pô. Quase 1.000 quilômetros aí, ó. E a viagem de volta? Eu quero voltar pro Rio de Janeiro agora. Vou tentar procurar um flight pro Rio de Janeiro. Nada, a mão esquerda, a mão direita, cara. Se eu acho um fretezinho, mas eu não vou fazer essa viagem agora não, que agora eu vou jantar, mano. Dá uma jantadinha, né? Essa viagem durou quase uma hora, mano. De live aí, ó, quase uma hora pra fazer essa viagem. Essa foi longa, mano.
O máximo desse jogo é isso, cara. Você vai fazer uma viagemzinha. Bem longeão, né? Aqui, eu vou ali. Vou ali jantar, mano. Obrigado aí, Omar, ô soldado. Obrigado por aparecer aí, tá, irmão? Vou botar aqui pra baixar o War Thunder. Vou ver se eu pego amor no War Thunder pra me jogar com você. Tô falando sério, vou baixar mesmo. Aqui de volta. Eu já pá. Vixe. Deixa eu falar do vídeo. Caraca, Rio Grande do Sul, ó. Olha essa viagem aqui, mano. São Paulo, Rio Grande do Sul. Toma. Só viagem longa, mano. Vou baixar, eu vou salvar uma viagem aqui, vou ver se tem uma viagem de volta pro Rio de Janeiro. Ah, Macaé. Deixa essa pica aí. Mas eu vou botar para baixar agora, mano. Vou até baixar agora. Se eu pegar um amor por ele, eu jogo contigo. Não, eu vou aprender. Eu vou baixar ele pra ver se eu consigo. Porque se eu baixar ele e pegar o amor por ele, sacou? Eu lembro que eu joguei e eu lembro que eu gostei, cara. Já tenho conta assim. Eu vou baixar ele de novo. Enquanto eu janto, eu vou deixar ele baixando aqui. Eu joguei ele um bocado. Eu gostei dele, sacou? Não sei por que eu parei. Mas aí eu vou jantar agora e vou... Ô, Sérgio, você chegou no amém, mano. Você chegou, eu tô saindo. Vou jantar, mano. É nóis. Tamo junto, cara. Obrigado por aparecer aí, Sérgio. Como é que tá as crianças? Tá tudo de boa? Tava aqui dirigindo um pouquinho, cara. Fiz a viagem. Chegou nos 47 segundos do tempo. Valeu, meus brother. Fica com Deus aí, todo mundo, cara. Aí eu volto assim que der. Beleza? Vou lá, mano. Encher o buchinho. Valeu, pessoal. Boa noite pra vocês aí. Fica com Deus, tá? Tchau, tchau.